meus caros amigos Aquário! Ora bem, meus amigos Aquário, estamos aqui a falar sobre o dia 12 de Fevereiro e a ligação entre o planeta Mercúrio e o planeta Plutão. E atenção, porque esta ligação entre estes dois planetas para vocês calha numa área muito importante. É uma área que tem a ver com o inconsciente, estás a ver? O submundo, aquela coisa que está lá muito escondida e que tu não queres ir lá ver, porque normalmente pões muito peso em cima e dizes isto não é para mim, eu não quero lá saber dessas coisas esotéricas, essas coisas psicológicas, isso é para os outros, não é para mim, estás a ver? E este meu caro amigo Plutão, que já cá está há uns aninhos, já te tem vindo a mostrar que isto não é bem assim, que há aqui algumas coisas muito interessantes que tu podes desenvolver, que podem-te ajudar imenso na tua vida. E principalmente agora, que o nosso amigo Mercúrio também se junta a Plutão e traz aqui uma questão de comunicação, isto pode significar que tu vais ter aqui situações ligadas com comunicação com os outros, não é? De algum género de conversa ou escrita, falada, sinais de fumo, seja o que for, que tu possas ter, que vai mexer com o teu, com as entranhas do teu ser, okay? Com lá com dentro, ok? Psicológico vai estar aqui muito à tona, questões ligadas com traumas do passado também podem acontecer, ok? Portanto, há aqui coisas que alguém pode te dizer, alguém pode te escrever, que vão mexer contigo, que vão mexer lá com as tuas emoções e que vão-te obrigar a olhar para aquilo que tu não querias olhar, que era o lado mais oculto da tua vida, ok? Se calhar também te vão obrigar a ter que pegar um pouco na espiritualidade, porque se tu não percebes de leis do universo e essas coisas todas, não sabes jogar o jogo da vida e depois és levado pelo jogo, ok? Então é importante que tu estejas um pouco mais em contacto contigo, com as tuas emoções. Esta é uma excelente altura para poderes fazer terapia, para procurares alguém que te ajude a libertar estas coisas mais pesadas que tens aí dentro de ti, ok? Podes fazer uma consulta de astrologia, por exemplo, ok? Passas no meu site, anamaceira.com, tem lá as minhas alunas para fazeres consultas com elas, elas são impecáveis, ok? Vão-te falar sobre os teus karmas, vão-te explicar todas as tuas, os teus bloqueios e vão-te dar sugestões para tu conseguires resolver as situações, estás a ver? Então tens aí essa hipótese. Se não, qualquer outro terapeuta, qualquer outra situação que tu possas fazer, workshop, curso, seja o que for, para te ajudar a conseguires libertar estes despesos, estas situações mais psicológicas e negativas que estão aí dentro de ti, ok? Que tu às vezes até já trazes lá de gerações passadas, ok? Agora, claro que tu tens que ter essa atenção em relação à situação em si, porque é forte, ok? É pesada, mas se tu utilizares isto a teu favor, para conseguires libertar-te destas situações mais pesadas e difíceis que estão dentro de ti, pode ser extremamente vantajoso, ok? Vais tirar um peso de cima, aliás, vais tirar um pergulho de cima de ti, vais sentir muito mais leve e vais conseguir fazer com que a tua vida ande mais rápido, que é aquilo que normalmente costuma acontecer, é travar, porque tu pões muito peso em cima, porque ainda não trabalhaste este lado psicológico ou mesmo até o lado espiritual, ok? Por isso, presta atenção para poderes utilizar bem estas energias. Mesmo assim, eu vou também tirar aqui uma carta do oráculo da astrocartomância para nós sabermos como é que está a tua energia, ou estará a tua energia agora neste 12 de Fevereiro, os meus caros amigos Aquário. Olha, estás a ver? Nem de propósito. Vai ser forte, vai ser potente, ok? Escorpião tem a ver com transformação, intensidade, ok? Cuidado mesmo até às vezes, se tu não fizeres nada, se tu não procurares ajudar ninguém, tu podes passar uma fase, por exemplo, em que ficas um bocado mais obsessiva, obsessivo, paranoico mesmo, ok? Preciso teres cuidado, porque esta é uma energia muito forte, é uma energia que vai mexer muito com o teu psicológico, vai trazer à tona às vezes coisas que tu não querias olhar, tal, os tais esqueletos dentro do armário, e que é preciso que tu olhes para elas. Portanto, se precisares de ajuda, pede ajuda a alguém que te possa dar aqui uma orientação para tu poderes estar aqui um bocado mais acompanhada, ok? É importante que tu o faças. Mesmo assim, canaliza a intensidade de tudo o que vier parar à tua cabeça para outras coisas. Por exemplo, podes fazer coisas artísticas, podes pintar um quadro, podes compor uma música, podes escrever um livro. Porquê? Porque na medida que tu tiras o pensamento dentro da tua cabeça e materializas em qualquer coisa concreto, tu estás a aliviar um bocado o peso que está aqui em cima de ti, ok? Por isso, é importante que tu peças ajuda, que tu desenvolvas espiritualidade, que tu materializes os teus pensamentos, este lodo todo que está aqui a pairar em cima da tua cabeça, de maneira a que tu tenhas um bocadinho de sanidade mental, ok? Porque senão pode não ser muito fácil com esta energia aqui potente. Mas utiliza exatamente para te libertares. Não estejas à espera do próximo Mercúrio passar por aqui, quando podes fazer a utilização desta energia agora neste momento, ok? Mesmo assim, eu vou também tirar uma carta dos planetas, só para termos aqui mais um último conselho em relação a esta energia, uma vez que esta carta do Escorpião também era bastante forte, ok? Vamos lá ver para os meus amigos Aquário. Olha, estás a ver? E de propósito, até pode pensar nesta carta.
Socializar. É muito importante que tu estejas em contacto com outras pessoas. Não te feches, ok? E este escorpião dá muito aquela coisa do vou ficar aqui na minha carapaça e eu vou resolver tudo sozinho. Não te feches, ok? Fala com pessoas, entra em grupos, procura ajuda. É importante que tu socializes um bocado. Sai da tua carapaça e deixa com que alguém te ajude, ok? Se tu ficas sozinho, sozinha, não consegues. Mas olha, atenção, olha uma coisa fantástica. Se tu procuras ajuda, tu consegues uma libertação. O aquário, Urano significa libertação, ok? Portanto, tu consegues libertar muito lodo que está para aí dentro da tua cabecinha e que de certeza te vai trazer uma leveza enorme para tu conseguires seguir muito melhor na tua vida, ok? Não esqueças isto. E não esqueças também de passar por aqui dia 20, 21 e 22 para a segunda parte do Ano da Abundância com a Astrocartomância. No mês passado estivemos a falar sobre a abundância da beleza, este mês vamos falar sobre a abundância financeira. É verdade, vais saber tudo sobre como é que está a tua abundância financeira e o que é que tu deves fazer para trazer um bocado mais de abundância à tua vida, ok? Se quiseres ser notificado destas situações, passa no meu site anamacieira.com e inscreves-te na lista VIP e recebes os e-mails a lembrar-te que vai acontecer as lives para poder estar aqui para aproveitares esta experiência única. Para além disto, no dia 3 de 3 de 2022 eu vou lançar um curso de astrocartomância profissional. Se alguma vez achaste que querias ajudar as pessoas, esta é a altura certa. Inscreve-te no curso e apenas em 5 meses tu vais aprender tudo o que tu precisas, tudo, para poder fazer consultas de astrocartomância profissionalmente, seja a tempo inteiro ou seja em part-time, ok? Portanto, passa no meu site, anamacieira.com, tens lá todas as informações, até mesmo porque se não quiseres o curso profissional, mas quiseres fazer o mesmo curso, tens a versão não profissional para aprender sobre ti, para aprender sobre as pessoas à tua volta, questão do autoconhecimento e do conhecimento geral, e para utilizares o oráculo da astrocartomância na tua vida, que dá cá um jeitaço todo também, ok? Por isso passa no meu site, anamacieira.com, todas as informações estão lá. Se precisares de mim, também estou lá para te responder às tuas dúvidas, ok?